Componentes da escola de samba Arame de Ricardo estiveram na Rádio Alerj nesta quinta-feira para uma entrevista sobre o desfile de 2023. A agremiação de Ricardo de Albuquerque vai homenagear o presidente da Alerj, deputado André Siciliano, com o enredo da Baixada para o Brasil, André Siciliano nas Estações do Progresso pela União de um Povo. O enredo deve abordar a vida de André Siciliano na Baixada Fluminense, a religiosidade e o amor pela música. É um grande desafio para a comunidade de Ricardo de Albuquerque cantar, né? O deputado André Ciliano, mas que é uma pessoa que vai além do, do político. Isso acabou nos encantando e da carnaval, da samba. E pesquisando a história do André Ciliano, a gente descobre que o nascimento dele já tem muito a ver com o carnaval. Ele nasceu 28 de fevereiro e a época que ele nasceu era uma quarta-feira de cinzas, né? a curiosidade. Ou seja, já deu samba só nesse sentido. E fora que é um cidadão da Baixada Fluminense, que, que venceu na vida e representa muito para a comunidade. De Ricardo e para quem mora na Baixada Fluminense como eu. O samba enredo será escolhido no próximo fim de semana na quadra da escola de samba. Três finalistas estão na disputa e os integrantes contam com a presença do homenageado no desfile do ano que vem. A escola está se preparando já, já tem ainda das fantasias no ateliê. Já, nós já estamos com nossos carros já, já na, na, na preparação também para o um grande carnaval. Tá? E para a nossa escola é uma honra. Tá? Fazia essa homenagem ao da Siciliano, que vai sair no, no destaque no Carralho agora, tá? Que deve ser, nosso seria o último carro, tá? Que ele viria fechando o carnaval. A Arame de Ricardo desfila na Série Prata da Superliga Carnavalesca na Intendente Magalhães. A escola conquistou a sétima colocação da sexta-feira no Carnaval 2022. Todos os desfiles da Série Prata foram transmitidos ao vivo pela TV Alerde.